Não, nada não, é que eu tava aqui pensando como é que eu faço pra ter essa vida boa, essa vida de vagabundo, né? Você não tem preguiça, meu filho. A preguiça que tem você. Você é a preguiça. Se eu morrer, passa fome, não tem coragem de colocar um arroz no prato e o mundo acaba em barranco pra você morrer escorado. Se precisa lavar um copo pra beber água, morre de sede. Porque a preguiça dominou.